Fala galera! Mais um vídeo aqui de Beton Tail custo Ataque. Mas hoje não vamos estar falando sobre Beton Tail. Quer dizer, vamos estar falando sobre Beton mas não vamos estar falando sobre novidades de custo-ataque. Porque tudo que lançou até agora Eu falei ontem, né? Falei ontem para vocês mostrei o um sistema de gravidade que eu não entendi muito bem como funciona até agora Mostrei para vocês o sisteminha também de, é, de trocar de arma, aumentar a caixa mover a caixa, enfim. Mostrei tudo isso ontem, então não tem nada para mostrar para vocês hoje. Mas ainda bem que eu mostrei tudo ontem, porque pessoal, hoje vou dizer que meus planos para o custo-ataques. Para quem não sabe, o curso Attack está vindo para você que quer que quer finalmente criar a sua própria batalha de Undertale, criar o seu próprio Paparo, o seu próprio Sans, criar o seu ou até criar o seu próprio universo alternativo. Você que fez um sprite aí, mas não sabe como usar, usa no Baton Tail, porra. É perfeito, perfeito. Mas por enquanto, vocês ainda não podem fazer isso porque tá em beta, mas quando eu lançar, a galera vai ser um sonho para muita gente, tá? Principalmente para mim, é um sonho que eu sempre quis. E o Betontay vai estar realizando para mim. OK, mas vamos falar dos meus planos para os custo ataque. Bom, É óbvio que eu vou fazer batalhas e tal. Mas eu preto os meus dois projetos grandes que eu quero fazer no BetonTail. Primeiro é um Sans Multiverse. Um Sans Multiverse, que pra quem não sabe o que que é Sans Multiverse, eu explico eu acabei entrando aqui no site sem querer. Sans Multiverse é literalmente você enfrentar vários Sans, tipo, você passa de um, vai pro outro, enfim, não é igual a Megalonivance. Não, Megalonivance nem o nem um Milinovânia, não, que isso aí é uma batalha só. Eu tô dizendo que não são os seus de PC mesmo, que você vai enfrentando o Sans, aí você enfrenta primeiro o Sans de Underfell, aí depois você ganha dele, depois passa por onde Swap. Enfim, eu quero fazer isso. Aí eu quero fazer as minhas próprias batalhas contra o Sans. Incluindo até o terreno, do seu peiro né? Do Megalovônio, quero até fazer essa batalha. Infelizmente, nós não vamos poder botar o, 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 o tom, né? Lá porque não tem esse sprite, mas talvez tenha um efeito sonoro. Eu vou até ver aqui rapidão para ver se tem. É sempre que eu abro o jogo, ele fica assim cagado.

Tem não. Mas, mas, mas mesmo assim eu, eu irei fazer. Basta o sprite e os e a música, tá. Esse é o meu primeiro plano que eu quero fazer nos Custom ataques. O segundo plano já vai ser um pouco mais complicado. Vai depender do desenvolvedor. Que é o quê? Que é... Refazer GTA no Betonteio. Como é que é, meu amigo? Colega? Calma. Esse GTA que eu estou querendo fazer é refazer as batalhas. Não tipo episódios que não fazem o menor sentido. Tipo, só fazer as batalhas. Por exemplo, Season 1. A primeira batalha é contra o Sans. Todo mundo sabe, né? Um Sanzinho lá. Até, até que difícil. Uma, uma, uma batalha. Uma batalha que não vai ter fim, tipo, vai ser uma, um ataque só, né? Aí depois, na segunda batalha, a gente, eu vou fazer a batalha contra. A segunda batalha é contra quem? É contra a Carol também, né? É o Flower e o Sans contra a Carol, se eu não tô enganado. Ah, não, eu... ah, não pô! O segundo, segundo episódio é o Gaster. Ah, então o Gaster mas já vai ter batalha contra o Gaster? Aí você fala, você vai fazer de qualquer jeito? Claro que não, galera. Claro que eu não vou fazer de qualquer jeito. Vou fazer bem feito, cara. Vou fazer bem feito aí a batalha contra o Gaster, tá bom? Não vai ser de qualquer jeito, ok? Vai ser bem feito. Vou, eu, eu vou rever os, os ataques do anime, do anime não, do anime, da animação e vou tentar refazer no jogo Se não der para eu refazer, aí eu, aí eu, como é que é a palavra? Eu bolo uma, um outro tipo de estratégia Eu dou uma improvisada. Aí, contra o Gaster, a terceira sinha é contra a Kera. Já é Gaster contra Sansi. Frisk, não. Flowey contra a Kera. Aí vai ser batalha contra a Kera. Com aquela se. Com aquela, tipo, esquivando, porque ela não toma dano muito no. Naquele. Naquela batalha, então vai ser esquivando mesmo ou bloqueado. Eu vou ver. Aí, galera. Aí vai ser uma, aí vai ser, aí vai ser uma daquelas batalhas que não vai perder vida o, o, o personagem. Aí, mais uma. Aí a próxima luta, a próxima luta, se eu não tô enganado, não tem próxima luta na verdade, né? Porque o quarto episódio não tem luta. Aí o quinto episódio, aí nós já vai ter uma, uma batalha mortal contra Kera, Azirea é contra Kera, de novo, só que a Kera vai estar tá um milhão de vezes mais difícil para passar. Não vai ser a mesma coisa para o povo não reclamar. É então, tal, aí beleza. Aí a primeira temporada se a, a, acaba aí, né? Aí, aí galera o Aí povo, povo Aí na segunda temporada eu vou tentar fazer uma coisa diferente Na segunda temporada nós vamos fazer A primeira batalha contra a Betty, né? Que é uma batalha que realmente não tem batalha ali Eu vou parar de falar para não dar muito spoiler mas eu vou tentar refazer as batalhas de Undertale, não de Git no Battle Que Eu acho bem possível fazer. Só que tem um porém. Quando chegar a luta do Azriel, Quando chegar a luta do Azriel Dream. E aí eu vou precisar de Stars e Light. E, e ainda não tem esse sistema. Talvez ele coloque, né? Em breve. Ou eu descarto a luta do Azriel no jogo. É eu, vou, é, eu vou descartar. Porque só tem. Ai, ah, tem a luta dele ainda contra a Kara, Então eu vou precisar do, do style e do Light. Aí, ó. A gente vai estar tá sempre controlando o, ad o adversário que vai vencer. Ou seja, quando. Vocês, vocês vão entender. Bem, por ver isso, era só isso que eu tinha pra falar. Uma, uma, umas besteirinhas aqui, umas besteirinhas ali. Mas é isso aí, por ver isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Gostou? Deixa o like, se inscreve no canal. E quando custa. Ataque lançar, pode ter certeza que eu vou estar tá fazendo esse sonho. Beijos.